Hoje vamos falar sobre interiores de casas com grandes vidros. Essas casas são muito populares por causa da sua luminosidade e sensação de amplitude. Corpo. Os grandes vidros permitem que a luz natural entre em abundância na casa, o que é ótimo para a saúde e bem-estar. Além disso, eles também ajudam a criar uma sensação de amplitude e espaço. Vantagem dos interiores com grandes vidros. Luminosidade. Os grandes vidros permitem que a luz natural entre em abundância na casa, o que é ótimo para a saúde e bem-estar. Ampliação do espaço. Os grandes vidros ajudam a criar uma sensação de amplitude e espaço. Conexão com o interior. Os grandes vidros proporcionam uma conexão com o interior, o que pode ser muito relaxante. Desvantagens dos interiores com grandes vidros. Exposição ao sol. Os grandes vidros podem deixar a casa muito quente durante o verão. Privacidade. Os grandes vidros podem diminuir a privacidade da casa. Manutenção. Os grandes vidros precisam de manutenção regular. Dicas para aproveitar a luz natural. Usar cortinas ou persianas para controlar a entrada de luz. Colocar plantas para aumentar a sensação de frescor. Usar cores claras nas paredes e no teto. Os interiores de casas com grandes vidros são uma ótima opção para quem busca luminosidade, amplitude e conexão com o interior. No entanto, é importante considerar as vantagens e desvantagens antes de fazer a escolha. Se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no nosso canal e até a próxima.